Neste processo, o STF fixará a interpretação do artigo 231. É justamente o dispositivo constitucional onde está previsto o direito originário dos povos indígenas. Esse julgamento definirá os rumos das demarcações das terras indígenas em todo o Brasil. Nos últimos anos, a FUNAI e o Poder Executivo começaram a se utilizar do parecer 001 da AGU, Advocacia Geral da União. Esse parecer, ele acolhe as teses do marco temporal e 19 condicionantes que foram discutidos e debatidos no caso Raposa Serra do Sol, no processo demarcatório. Então, o Supremo Tribunal Federal, a partir do relator do caso, da repercussão geral conhecida, deferiu o pedido da comunidade indígena numa tutela provisória incidental instaurada e suspendeu os efeitos do parecer vinculante da AGU. O parecer 001 da AGU subverte o artigo 231 e os parágrafos subsequentes da Constituição Federal. Não compete à AGU, por meio de um parecer, fazer uma alteração legislativa desse porte. As balizas constitucionais são claras, elas não envolvem a tese do marco temporal, muito menos qualquer outro tipo de limitante a esse direito. Recentemente, a FUNAI tem desistido de processos em que se discute a demarcação de terras indígenas. Com a desistência, os povos indígenas têm perdido os processos. Além disso, instaurou-se dentro da FUNAI um ambiente persecutório. Quando elaboram subsídios técnicos, propõem ações ou a interposição de recursos que supostamente contrariam as diretrizes fixadas no parecer 01, procuradores e servidores estão sujeitos a medidas disciplinares. Os procuradores federais que atuam na FUNAI estão sendo constrangidos a desprezar a amplitude do direito de defesa. O parecer também tem gerado demora injustificada na conclusão de processos de demarcação. No fim de 2019, 17 procedimentos administrativos de demarcação de terras indígenas em fases adiantadas foram devolvidos do Ministério da Justiça à FUNAI. O fundamento, necessidade de que esses processos sejam reavaliados à luz do parecer 01. Desde o início do ano, segundo a imprensa, 64 famílias da etnia Guarani Kaiowá, que moram na terra indígena Puelito Cuê, não recebem mais cestas de alimentos em que eram entregues com apoio da Fundação Nacional do Índio. O parecer normativo 01 está associado a outras normativas, como, por exemplo, dois outros pareceres da AGU, datados de outubro e dezembro de 2019, que foram editados com a pretensão de fixar a interpretação do parecer 01, ajudando a subverter o conceito constitucional de terra indígena. Por meio dela, o órgão indigenista passa a certificar que uma posse ou propriedade só está em uma terra indígena se essa terra estiver homologada. Há, portanto, um risco concreto de reconhecimento de imóveis sobre terras indígenas não homologadas. Como pano de fundo para todas essas absurdas violações está a teoria do marco temporal. Ao passo que o presidente da República afirma que não demarcará um centímetro quadrado a mais de terras indígenas, o Ministério da Justiça cria óbices administrativos para o retardamento dos processos de demarcação. A FUNAI, por sua vez, vem negando o mínimo existencial a indígenas que não estejam em terras homologadas
e também vem liberando essas áreas para apropriação individual por intermédio de mecanismos como a Instrução Normativa número 9. O fato é que os nossos direitos constitucionalmente reconhecidos precisam ser efetivados de maneira permanente, hoje mais do que ontem. Afinal, são mais de 30 anos de reconhecimento de direitos na Constituição, porém, são mais de 500 anos de luta e de resistência. Como bem marcava o ministro Menezes Direito, não há índio sem terra. Eliminar o direito dos índios às suas terras, facilitar invasões, bem como criar mecanismos que os impeçam de resistir e sobreviver durante o demorado processo de demarcações, coloca em grave risco a sobrevivência física e cultural dos povos indígenas. É importantíssimo que o parecer 001 da AGU continue suspenso até o julgamento final do recurso extraordinário com repercussão geral reconhecida. Momento em que teremos um parâmetro seguro sobre a interpretação dos direitos dos povos indígenas previstos na Constituição Federal. A prerrogativa de intérprete da Constituição é do Supremo Tribunal Federal.